Olá, sejam bem-vindos aqui no canal. Hoje eu tô aqui com essa lindeza aqui, que é minha filhada, Camila, que já veio no sítio várias vezes, eu sempre esqueço de filmar ela. Filmo só a Mana Helena, né? Hoje vou mostrar um pouquinho do nosso dia aqui, com essa visita maravilhosa, o almoço que a gente fez no fogão a lenha, as meninas brincando no piquenique, né, lindeza? E essa lindeza que tá fazendo 10 meses hoje, 13 de outubro. Então, se você tá olhando esse vídeo, escreve um parabéns pra ela aí, que ela merece. Olha que coisa mais linda, mais perfeita. É, Camila. Vou acompanhar então, gente. Ai, que lindas. Olha quem veio visitar a Dinda. Olha quem veio visitar a Dinda. Oi. Oi. Nosso almocinho aí de fogão a lenha, arroz com batata e queijo. E pra quem come carne, um franguinho feito com molho de páprica, alho. E sei lá eu mais o que que eu botei aqui. Agora é. Vai ter que servir lá dentro. Ah, não, agora tá no centro. Farofinha, saladinho, decoração e visita. Alguém veio visitar a Dinda. Vamos, papá? Vamos, papá? Olha aí, a pessoa não come mais carne, mas faz uma carne bem bonita. É por causa da injeção que eu dei. Ah, da injeção. Tu tomou injeção, guria. Ai, que coisa mais linda da Dinda. Não ganhou docinho? Por quê? Porque tu chorou? Bom, já almoçamos. Agora eu vim supervisionar aqui o Everton, enquanto a gente tava caminhando, ficou aqui cortando. Vou mostrar como tá bonito aqui. Almoçou tudo. Olha a diferença que dá, né? Tava tudo alto assim, ó. Aqui é onde é o pomar. Laguinho aí cheio de capim. Mas olha que bonito. Agora dá pra ver bem o que ele plantou. E dá pra caminhar bem também, ó. Que maravilha. Claro que ainda falta esses mais grossinhos, né? Pra tirar. Tem eucaliptos aqui que ele deixou. Mas olha só que maravilha. Louca pra ver isso aqui tudo assim, roçadinho. Dá trabalho, né? Tá um ventão. O limoeiro, limão Taiti. Ó, um dia a gente ainda vai ver toda essa parte aqui desse jeitinho, roçadinho, né? Enquanto não vem a máquina, é desse jeitinho. Estamos com visita aí, meu irmão, minha cunhada, minhas sobrinhas vieram almoçar com a gente. Vocês devem ter visto aí o meu almoço. Agora vamos tomar um chimarrão aqui em algum cantinho e botar a conversa em dia. E aí, gostaram da roçada que ele fez aí? Olha aí. Aqui ele já tinha roçado uma vez, olha o tamanho que tá. Cresce muito rápido, meu Deus. Mostra aí, João, que tu deu um beijo na abelha. Olha só. Olha eu. Tu te segura em mim, hein? Olha eu. Olha, gente. Ela subiu na pedra aqui sozinha. Tá equilibrada. Ai, que linda. Jogando futebol, cara. Quer um chimarrãozinho? Põe um chimarrãozinho pra aparecer no vídeo lá da Tia Kel, pra depois tu ver tu tomando chimarrão. Ai, sim. Chimarrão. Olha só, quem é que teve essa ideia aí de fazer um piquenique de doces? É eu! Tu que teve essa ideia? E como é que é o nome desse piquenique? É doces! Piquenique de doces? É. Que ideia legal, hein? É tão gostoso! É tão gostoso! E eu posso participar desse piquenique? Tem? Sim? Sim! Ah, então vou participar!
Perto dessas árvores aqui, ó. Perto das árvores, né? Ah, vou tirar. E olha só esse pãozinho pro nosso café aqui, feito pela Nath e pelo João. Sente só isso aqui, gente. Coisa boa. Tá de novo aqui a roçada que o homem deu. Olha a diferença que dá, né? Mas leva muito tempo, gente. Tem muita pedra também. Então, aos pouquinhos, o terreno vai aparecendo. E olha só que coisa mais linda. Tudo roçadinho. Tudo não, né? A gente quer ver se roça aqui também, que é bem planinho, pra tirar esses materiais daqui e levar pra um outro canto. Hoje a gente veio 5h20 da manhã sentar aqui nas cadeirinhas para ver o nascer do sol. Que foi essa imagem do início do vídeo aí. O pomar tá plantando mais uma lá. O laguinho ficou completo de grama. Ele manteve aqui os eucaliptos que ainda estão em crescimento. Que isso aí depois a gente aproveita para lenha conforme ele vai crescendo. E alguns que, tipo esse aqui, ó, que é mais grossinho e a maçaneira não pegou. Mas aí tá o homem, ó, construindo seu pomar. Pera já com flores. E aqui na goiabeira, essas lagartas aqui, pelo jeito, super queimam. Que horror.